Tava eu aqui em casa pensando como eu iria fazer para comer uma pamonha, comer uma carninha assada na brasa, um milhozinho assado na brasa, sem ter dinheiro. Daí veio a grande ideia. O povo faz aniversário americano, por que eu não posso fazer uma fogueira americana? Grande ideia, né? Então o que foi que eu resolvi? Resolvi limpar o mato do quintal. Limpei o mato do quintal. E vou fazer uma fogueira. E vou convidar os amigos para fazer a fogueira. Como a fogueira americana, eu faço a fogueira e os amigos trazem a cana. Aí dá tudo certo. Tudo certo, né? Eu faço na fogueirinha, eu vou ali agora, já limpei o mato, deu talento aqui no terreno, né? Vou ali agora, vou à procura de uma lenha, que eu vou fazer a fogueira. E vai dar tudo certo. Calma, bebê, tu tá... Acorda, minha filha. Eita, você tá batendo em papai com ciscador. Vai, acorda, Eita! acorda. Pois é, meu. Olha, Morena, não se esconda até de pé de coco, não, Morena.